Nas apresentações que a gente teve ontem, a gente viu como a gente pode usar parábolas, não apenas num nível moral, mas também profético. Eu dei um exemplo de Lucas capítulo 10, a parábola do bom samaritano, e a gente viu como aquela parábola na verdade é a visão de Daniel 11. Você consegue ver que ambas as histórias, quer seja a linguagem profética usada em Daniel 11, ou está escondido nessa parábola. Ambas ensinam a mesma história. A parábola está escondida através dessa moralidade. Então a gente viu a estrutura do Novo Testamento. E a gente viu que os quatro evangelhos, a relação deles com o livro de Atos, pode ser entendida novamente no nível profético. A gente tem aqui no quadro. A gente tem os quatro evangelhos e o livro de Atos. E a gente mostrou como que eles sobrepõem. A história dos quatro evangelhos acaba no ano 31. Mas tem um chamado ali, uma missão aí até o mundo, para a mensagem para o mundo, que se estende até o ano 34. E a primeira parte é o livro de Atos. Que cobre essa... A primeira parte do livro de Atos cobre essa história ali do Pentecoste até o 34, que é o apedrejamento de Estevão. Então, o que a gente consegue ver é que o evangelho eterno vai em duas etapas para a igreja. E vai para a igreja em duas etapas e depois vai para o mundo. E a maneira que a gente entende é através do livro de Esdras. No livro de Esdras, o tema é o templo. E a gente pega daquela história os sacerdotes, levitas e netineus. Mas aqui a gente tem os sacerdotes, levitas e os samaritanos. E você pode se perguntar qual é a conexão entre o samaritano e o netineu. E tem muitas maneiras de explicar isso. Mas eu escolhi explicar isso por João capítulo 4. A história da mulher samaritana. E o contexto daquela discussão que ela teve com Jesus é aonde nós devemos adorar a Deus. Em qual montanha nós devemos adorá-lo? Na montanha de Gerizim, como os samaritanos fizeram, ou no Monte Sião, como os sacerdotes e levitas fizeram. Então você consegue ver essa história desses três grupos. Também tem histórias sobre duas montanhas, dois templos. A gente não leu toda a história. Mas Jesus responde a essa mulher e diz o seguinte. Ele diz, agora, você não adora Deus
no Monte Sião ou no Monte Gerizim. E é importante entender o conceito, a ideia de agora. A mulher samaritana não percebe isso. Ela fala para um hebreu, ela. E o que ela entende é que os hebreus adoram no Monte Sião e que os samaritanos adoram em outro lugar. Ela não percebe que uma nova dispensação tinha chegado. Que agora o Evangelho, o nosso relacionamento com Deus, não pode ocorrer no Monte Sião, na igreja. A gente iria chamar isso de Laodiceia. Você não pode ir para um templo mundano. Nem você pode ir mais para um templo da igreja. Se você quer ir para o céu, se você quer aceitar um relacionamento com Deus, tem que ter uma nova forma. Isso se torna uma nova revelação para essa mulher. O que é interessante é que ela aceita isso imediatamente. Mas os discípulos e toda a nação judaica, eles têm uma luta com essa ideia. Eles lutam com essa mudança de dispensação. E a gente discutiu isso ontem. Abra no livro de João. Eu vou dar o verso de introdução, verso 20. Eu só vou parafrasear. A mulher diz: os samaritanos adoram nessa montanha, Gerizim, e você, não você, Jesus, você, um judeu, vocês dizem que eu tenho que adorar em Jerusalém. Isso é o que a gente discutiu. Verso 21, João 4. Então, Jesus disse a ela: Mulher, crer-me que a hora vem em que nem neste monte, nem em Jerusalém, adoreis o Pai. Então ele diz: Nem na montanha que os judeus adoram, nem na sua montanha, você vai encontrar Deus. Você pode encontrar Deus. Mas ela crê que é no Monte Sião que você acha Deus, porque é isso que os judeus ensinariam. Então vem a revelação para ela que tem uma nova maneira. Verso 22: Vós adorais o que não sabeis, nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos judeus. A gente precisa entender João 4, 22. João 4, 22. O que Jesus está fazendo não é dizendo a ela a situação presente. A situação presente é encontrada no verso 23. No português também começa com a palavra mas. Tem um contraste entre o verso 22 e 23. Verso 23. Mas. Oh, perdão. Então, Jesus está ensinando no verso 22
a verdade padrão, a crença padrão. Você é um samaritano. Vocês não sabem o que vocês adoram. É uma adoração falsa. Mas os judeus, a igreja de Deus, eles entendem o que eles adoram. Eles entendem a verdade. Ele diz: a salvação vem dos judeus. Isso significa vem dos judeus. Você só pode receber salvação se você é parte da igreja. Se você nasceu judeu, ou quando você se converte ao judaísmo. Então a gente precisa entender isso, porque tudo isso vai ter uma aplicação para o fim do mundo. Como que a gente sabe isso? Porque a gente vai fazer texto-prova da palavra samaritano. Em Lucas 10, nós sabemos aquela história. É apenas uma outra versão de Daniel 11. Como que a gente faz essa conexão entre Lucas 10 e Daniel 11? Qual frase a gente pega? A gente foi para os ladrões do teu povo. A gente vê isso na profecia do Bom Samaritano e na profecia de Daniel 11. E qual verso está isso em Daniel 11? Os violentos dentro do teu povo, em português. Verso 14, Daniel 11. Então, se a gente pode fazer toda essa conexão, então a gente pode fazer a conexão dessa história, porque essa mulher também é samaritana. Verso 22. Se você quer ser salvo, você tem que ir para a igreja. Mas, verso 23. Mas a hora vem e agora é em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura tais que assim o adorem. Então, se você conectar o verso 21 e 23, verso 21. Se você quer achar Deus, ele não vai ser achado no mundo. Se você quiser concordar com isso, isso é o que a mulher samaritana iria representar: a adoração que o mundo faz. Você não consegue achar Deus lá. A gente iria concordar com isso. Aonde mais você não consegue achar Deus? De acordo com o verso 21, diz: nem em Jerusalém. Você não consegue achar Deus em Jerusalém. E o que é Jerusalém? Qual é o símbolo de Jerusalém? A igreja? Bom. O que quer que você pensa? Jerusalém. O templo, o Monte Sião, é tudo um símbolo da igreja. Então, o povo no tempo de Cristo não parece entender isso. Parece ser uma nova revelação para eles. A pergunta é: por que é uma nova revelação para o adventismo? A gente não fez nada complicado. A gente só foi para João 4, uma história que todos vocês já sabem, e a gente fez algumas perguntas simples. E a gente consegue ver as implicações do que a gente está vendo.
Eu não estou lendo de forma má ou mudando isso. Tudo que a gente está fazendo é pegar aquelas palavras que foram escritas para nossa admoestação, para nossa instrução, insistindo que elas se aplicam para o povo de Deus hoje. Eles aplicam para o povo para a história de Cristo no primeiro advento, mas também para a história do povo de Deus no segundo advento. Se não se aplicasse, isso seria um livro de histórias. E seria praticamente uma perda de tempo lendo isso, essas informações, lendo. Então tem que significar uma coisa para a gente. E significa exatamente o que diz. Então lembre-se, verso 21, Jesus diz: a hora vem. Então tem um período de tempo. Lembra que a gente disse sobre uma mensagem de dupla. Uma mensagem dupla. Uma mensagem do cumprimento da profecia e o tempo daquele cumprimento. Você já consegue ver as palavras de Cristo? O assunto de tempo. Então ele diz no verso 21, ele diz da maneira: a hora vem. Verso 23, diz a mesma coisa. Repetição e ampliação. A hora vem e agora é. Então no verso 21, no inglês, no português, diz que a hora vem como se fosse no futuro. E no verso 23 diz que é no cumprimento presente. Um conceito similar a Apocalipse 14, verso 7. A hora do juízo é vinda. O juízo é em 46 anos. Mas no verso diz: é vinda. Então, é uma experiência presente que vai ser cumprida. Então, a gente tem uma história que essa mulher, ela está sendo endoutrinada por esses judeus, que a única maneira de ser salva é através do lado deles. A adorar no, na montanha deles. Então, se a gente pensar sobre isso, vamos ir aqui, vamos ver aqui. Onde que a mulher acha que ela está? Um ou dois? Ela foi ensinada pela igreja, é a sua montanha, é uma perda de tempo. Você só pode ser salva nessa montanha. Agora, se você quer ser salva numa montanha, não acha você que aquela montanha tem integridade? Claro. Então, onde está essa mulher em seu pensamento? Ela está aqui ou aqui? Um ou dois? Um, em dois, essa montanha tem integridade? Não. Integridade, o conceito dessa palavra, significa ter completude, nenhum defeito. Tudo que tem integridade. Onde está agora?
No número 2. Onde você vê integridade? Na pedra. Não tem nenhuma integridade na montanha. Então a mulher está onde? No pensamento dela. Aqui. Ela diz: você, Igreja Adventista, sétimo dia, vocês creem que a única forma de ir para Deus é através dessa montanha. Adorar lá. O que significa que você acredita que a montanha tem integridade. Que essa dispensação, a gente chama isso do espalhamento. Esse é o tempo do fim. Jesus diz a ela: você não sabe o que você adora. Os judeus sabem, mas a hora vem agora. O quê? Que a salvação não é nessa montanha, ou na montanha dela. E se a gente fosse para Daniel 2, qual é o símbolo da montanha dela? Em Daniel 2. A estátua está bem aqui. Isso são os reinos do mundo. O reino dos samaritanos. Diz bem assim: você não consegue achar salvação lá. E você não consegue achar salvação nessa montanha. Porque o que aconteceu? O povo não percebe. O que aconteceu? O povo não percebe. Que a gente saiu dessa dispensação para essa outra aqui. Então, e no ajuntamento, você não consegue achar salvação em nenhum lugar. Em nenhum desses lugares. A gente identificou que essa montanha era. É a Igreja de Deus. A gente tinha aqui, mas eu apaguei. E eu coloquei aqui um pouquinho menor. Mas, e aqui está a igreja de Laodiceia. Esse é o lugar que você não consegue achar Deus agora. Poderia você achar aqui? Sim. Você era requerido a adorar em Jerusalém. Mas agora você não é requerido a fazer isso. Eu quero que a gente veja que é isso que Jesus está ensinando. Em nenhuma dessas montanhas você pode achar a Deus. Mas os adoradores verdadeiros, eles adorarão o Pai em espírito e em verdade. Por que você iria a Jerusalém? O que você receberia lá? O que você iria receber lá? Jesus tem 12 anos. Ele vai a Jerusalém com seus pais. Os seus pais vão embora. E o que que Jesus faz? Ele fica ali, por trás. E onde que ele vai em Jerusalém? No templo. E o que que ele faz? Ele ensina. Uma pessoa respondeu: ensina. Aí ele fala assim: ele é ensinado. Ele fala, ele vai para uma escola, para a escola dos profetas. Então ele vai lá para receber instrução. Claro, ele está ensinando os professores. Porque ele é 10 vezes mais sábio que os professores. A mesma história que Daniel 1. Então os judeus vão ensinar os samaritanos. Você tem que ser ensinado sobre Deus. Porque esse que é o papel do sacerdote levita, não é? O primeiro
função dos sacerdotes é ensinar, eles são professores. Primeiro papel dos sacerdotes. Estamos agora em Jerusalém, no templo. Tinham pátios. E tinham dois pátios. Tem o pátio interno e externo. A Hermoete comenta sobre isso. Um dos pátios era para os gentios, o outro era para os judeus. E os gentios podiam ver através do muro. Por qual propósito? Para receber instrução. Qual é o problema quando você vai dessa dispensação para essa dispensação? O que que a igreja vai te ensinar? Eles vão te dizer um cumprimento errado. Eles também te dizem o quê? Que não existe tempo. É 100% erro. Não tem tempo. E o cumprimento está errado de qualquer forma. Então, Jesus diz a ela, verso 23, Deus quer adoradores verdadeiros, que adora Ele em espírito e em verdade. O que que isso quer dizer? Se você quer achar a verdade, aonde você vai? Você vai para o Monte Gerizim? Claro que não. Você vai para o Monte Sião? Não. Não mais. Porque essa montanha não mais tem nenhuma integridade. Então, às vezes, o grego é um pouco complicado. Porque diz futuro e presente. O tempo vem e o tempo é. Então, eu não quero que a gente se torne confuso sobre isso, mas eu quero que a gente veja de uma maneira bem simples. Essa experiência acontece durante um período de tempo. Agora, esses samaritanos, os gentios, antes de Deus lidar com eles, ele tem que lidar com o seu povo primeiro. Nós entendemos que nós não deveríamos estar fazendo evangelismo público. Isso significa que a gente não deveria estar trazendo pessoas do mundo para a igreja. A gente vê isso. A gente vê esse princípio em Mateus 10, versos 5 e 6. Jesus diz para os seus discípulos, vai e olhe pelas ovelhas perdidas da casa de Israel. Versos 5 e 6, Mateus 10, versos 5 e 6. Jesus enviou estes 12 e lhes ordenou, dizendo, não ireis pelo caminho dos gentios, nem entrareis em cidade de samaritanos, mas ide ante as ovelhas perdidas da casa de Israel. Quem vai procurar pelas ovelhas perdidas? Quem vai procurar na parábola? Quem é que vai procurar? O pastor? O pastor que vai. Então, quando Jesus fala, vá buscar as ovelhas perdidas, ele está dizendo aos seus discípulos que eles são agora pastores. Conseguimos ver essa conexão? Esse é o princípio importante. Quando as pessoas argumentam sobre um assim diz o Senhor, ou uma leitura plena, clara,
Isso são frases bem clichê. Eu não quero dizer isso de uma forma má, porque são frases que Ellen White usa. Mas o que eu quero dizer é que existem pessoas hoje que manipulam e não entendem o que essa frase quer dizer. O que significa? Então deixa eu te perguntar. Uma leitura clara. Um assim diz o Senhor. Jesus falou que essas pessoas são pastores? Nesses versos? Numa leitura clara, assim, assim do Senhor? Não, ele não fez, ele não disse. Então, é errado para nós aceitarmos e crer que esses são pastores. É isso lógica? Ou senso comum? Ou isso é uma leitura clara? É isso um assim diz o Senhor? Eu quero sugerir que isso não é senso comum e não é lógica, mas isso é sim o assim diz o Senhor. O que introduz um princípio importante, essa ideia de uma leitura clara. Não depende sobre uma palavra estar nessa passagem ou não estar nessa passagem. Sugerir que uma leitura clara depende apenas nas palavras que você vê não é uma maneira própria de se estudar. Porque quando você introduz linha sobre linha, mais texto-prova, quando você coloca verso com verso, você consegue encontrar os pedaços de informação que não estão lá. Esse daí foi um fácil de fazer, algumas vezes. Você pode precisar usar alguma sabedoria, alguma lógica. Mas tem que ter uma base bíblica ou espiritual. Então a gente não deveria ser enganado pelo que significa um assim diz o Senhor. Então esses discípulos, eles vão receber a comissão para ir às casas, às ovelhas perdidas. Por que que a ovelha está perdida? A gente poderia ir para Jeremias 23 e ele iria te dizer por que que essas ovelhas estão perdidas. É por causa dos pastores que estão destruindo ou espalhando as ovelhas. Então, essas ovelhas que Jesus está falando em Mateus 10, eles são símbolo de quem? Nós sabemos, porque Cristo diz, não vá para os samaritanos e não vá para os gentios, mas vá para um terceiro grupo. Quem seria esse grupo? O povo de Deus. Então, as ovelhas perdidas é um símbolo do povo de Deus? Isso é fácil ver. Qual é o problema deles? Por que estão eles perdidos? Se eu te dissesse para você ir para João capítulo 2, por que estão eles perdidos? Porque quando você vai para o templo em Jerusalém, o que acontece lá? Você adora Deus. Com que tipo de mentalidade? Em João 4, 23, Jesus diz,
Devemos adorar a Deus em espírito e verdade. Como que essas ovelhas estão adorando Deus? Jesus disse, em espírito e verdade. Jesus disse, em espírito e em verdade. Qual é o oposto de espírito? Se você não está no espírito, você está na carne. Se você não está no espírito, você está na carne. Se você não está na verdade, você tem... Se você não tem a verdade, você tem... erro. Então, quando você vai para Jerusalém, como está você adorando a Deus? Na carne e no erro. Nós sabemos disso em João 2. O que Jesus tem que fazer? Ele purifica o templo para que você possa adorar em espírito e verdade. Funcionou? Não. Por 2 minutos. Então, quando ele foi embora, eles voltaram para os seus caminhos ímpios. Então, Jesus te diz, você não pode encontrar salvação no mundo e na igreja. Aquela igreja é essa daqui, Laodiceia. E vamos ser francos e diretos. Isso é conferência da estrutura. Isso é a Igreja Adventista Sétimo Dia. Você não consegue achar salvação lá. Por quê? Porque você não adora em espírito e verdade. Isso é um discurso duro. Quem pode ouvir tal coisa? Talvez você lute com isso. Talvez você tenha amigos e famílias que nunca aceitariam isso. Verdade é impopular hoje. E foi igualmente impopular no tempo de Cristo. Se você acha que isso é um discurso duro hoje, foi mais duro no tempo de Cristo quando ele disse isso. Porque hoje, você tem separação de quê? De igreja e governo. Tem uma clara separação. A igreja não pode te tocar. No tempo de Cristo, essa separação existia? Não. Se você bagunçasse com a igreja, qual era a habilidade que eles tinham para fazer? Matar você? O que eles fizeram com Estevão? O que eles fizeram com Jesus? E os dezenas de milhares de cristãos entre a morte de Cristo e a morte de Estevão. Eles mataram você, porque eles tinham um relacionamento de igreja e Estado. A gente chamaria isso de uma palavra mais bonita, uma teocracia. Agora, eu sei que legalmente eles não podiam fazer isso porque os romanos controlavam tudo. Mas eles simplesmente subornavam os romanos. Eles exercitavam o relacionamento de igreja e Estado. Então, se você acha que é difícil aceitar isso hoje,
foi mais difícil quando Cristo diz. Então a gente foi por outro, a gente acabou de ir em outro testemunho para ver esse conceito de duas dispensações. A gente viu como que o tempo está vindo e presentemente é, tá aqui, quando essa separação está acontecendo. Começa com João e termina com Cristo. Agora, a gente falou sobre isso. Se João deu uma mensagem assim radical, como a seguinte: você fica na opressão romana e você ama seus inimigos. Você curte, você gosta da escravidão. Quem iria ouvir isso? Ninguém ia ouvir. Ele não ia ter nenhum seguidor. Então a mensagem dele é: nós vamos levantar um exército, destruir os romanos. Era uma mensagem falsa. Mas disse que o tempo para fazer isso é agora. Ele estava correto de que o tempo era agora. Mas ele não entende o que o leão da tribo de Judá é. Como ele se parece, como que ele opera. Então, num dia bom, um bom dia, não foi muito ruim, mas num dia ruim, quando ele está na prisão e tudo ali está fechando nele, ele começa a descrer. E ele olha para Cristo. E o que que ele pensa? Isso não pode ser o segundo mensageiro. Por que que ele pensa assim? Porque ele não deixou ir os seus conceitos falsos. E de onde que ele pegou os seus conceitos falsos? Ele adorava onde? Em Jerusalém. Ele pegou suas doutrinas falsas de Jerusalém. Jesus não. Essa é a diferença entre essas duas pessoas. É importante para nós vermos que a igreja está 100% errada. Estão errados no evento, estão errados no tempo. De fato, eles não têm nem tempo. João, ele entende o tempo, mas ele não entende o cumprimento disso. Nesse erro, porque é erro, que ele segura, esses erros que ele guarda, Deus usa isso para criar um movimento. Ele usa essas ideias errôneas para criar a igreja de Éfeso. Ele faz isso de novo no tempo dos mileritas. Ele já fez isso no tempo de Moisés. Mas tem um problema. Você não pode perpetuar esse erro. O movimento não pode se sustentar, assim, não pode ficar em pé com essas concepções erradas. Então, o que precisa acontecer? Cristo tem que ser levantado e ele vai corrigir os erros de João. Se você for para a história dos mileritas, é o mesmo assunto, mesmo problema. Samuel Snow, que teve corrigir os erros de Guilherme Miller. Eu sei que alguns de vós temos uma dificuldade, uma luta com o inglês. Mas nós estávamos numa campal recentemente,
numa das ilhas específicas. E uma irmã fez uma apresentação na história Blerita e o clamor da meia-noite. E ela deu uma perspectiva importante e interessante na relação entre Miller e Snow. Não é uma coisa que foi assim novo. As pessoas já mencionaram isso antes. Mas a maneira que as pessoas mencionaram isso antes seriam com as palavras seguintes, as seguintes palavras: tensão. Tinha tensão entre esses dois homens, Miller e Snow. Mas a pesquisa dela mostra que não era tensão. Era a animosidade amarga. Miller, eu acho que é justo dizer. A gente tem que entender isso com calma. Mas Miller odiava Snow. Eu não digo que ele odiava moralmente, mas ele odiava a mensagem dele. Tem boas evidências para mostrar isso. Tem essa luta, uma falta de aceitamento, falta de aceitação da mensagem que o segundo mensageiro dá, e o primeiro mensageiro, pelo primeiro mensageiro. O primeiro mensageiro não aceita a segunda mensagem. Isso é exatamente o que a gente viu no nosso movimento. Então a gente vai olhar Mateus 13. Em Mateus 13, ó, a gente olhou no capítulo 24 até 30, a parábola do trigo e do joio. Parábola do trigo e do joio. Eu quero que a gente entenda um princípio importante. Você não pode pegar simplesmente parábolas e simplesmente colocar uma em cima da outra. Você não pode fazer isso. Então você não pode pegar a parábola de Mateus 25, que é a história do clamor da meia-noite. Todas aquelas 10 virgens, elas têm uma função, um trabalho. Qual é o papel delas? Então, o contexto é um casamento. Algumas pessoas podem chamar elas de como se fosse. Isso sabe aquelas como se fosse as convidadas. Isso pode ser uma definição meio europeia, assim, meio errada. Mas na economia judaica, o papel delas era maior do que isso. Eles iam ficar lá de fora da casa e elas iriam olhar para a vinda do noivo. E assim que elas vissem o noivo vindo, com o pessoal vindo junto com o noivo, elas tinham que gritar. Para quem? Para quem elas iriam gritar? Para a noiva. Elas tinham que gritar para a noiva: ele está aqui. Fica pronto. É uma tradição. Ela tinha que estar pronta quando ele viesse. Isso era a função delas, das virgens. Esse grito, nós sabemos, na história, por causa do tempo de tardança. A gente falou ontem sobre o tempo de tardança. Acontece na meia-noite, o grito acontece.
Não são as virgens que estão tardando. Depende do que se, do que você entende por ser tardando. Tecnicamente, a palavra tardando significa atrasar. Não é, é por esperar. Então, o noivo está tardando, ele está atrasado. E as virgens esperam. Então, eles esperam até meia-noite. E eles não fazem o seu trabalho, elas não fazem o trabalho delas. Alguém, uma outra pessoa faz por elas. O clamor é dado, o grito é dado. E a gente sabe o resto da história. Tudo que eu quero que a gente veja nessa análise da parábola é que as virgens são aquelas que eram supostas a dar o grito, o clamor. Então a gente chama isso do clamor da meia-noite, mas de acordo com o pensamento deles, nunca ia acontecer na meia-noite. Porque o noivo era para ter vindo antes, mais cedo. Pelo menos elas pensaram que ele iria vir. Como eu disse, a gente não vai entrar na parábola. Tem várias complexidades na parábola, mais e mais quando você pensa nelas, quando você reflete sobre elas. O ponto que eu quero que a gente veja é que todos eles dão o clamor. Então eles são o símbolo do povo de Deus. E a gente vê que na meia-noite, quando o clamor é dado, tem uma separação entre os dois grupos. E por que a gente. Pelo fato da gente ver uma separação naquela história. E a gente vê aí a gente vai para Mateus 13. E a gente vê uma separação em Mateus 13, na parábola do trigo e joio. O que, que a gente faz? Como tolos cegos. A gente diz, separação, separação. Tem que ser a mesma coisa. Então a gente sobrepõe eles, as duas parábolas. E aí onde começam os erros. É perigoso. Para pegar, por pegar apenas um princípio, texto prova, sobreposição e sobrepor as coisas sem colocar outros cheques, assim, outras checagens na balança e na análise. O problema com a apresentação dessa que a gente está tendo nesse fim de semana é que a gente foi para Lucas 10 e depois eu fui para João 4. O que eu disse? Samaritano, samaritano, junta a mesma história. João 4 e Lucas 10. Então eu disse, você vai para Daniel, eunuco, e o etíope também, eunuco. Eunuco, eunuco, você junta ele junto, assim, tudo igual. Então parece ser simples, fácil. Mas o que eu não expliquei é que quando eu trago essas histórias para você, não é, essa não é a única evidência que existe. Você tem que ter certeza se você pode fazer isso, eunuco, eunuco, e juntar. Por quê? Na história que a gente acabou de fazer agora, se você fizer separação e separação, né, Mateus 25 e Mateus 13, Mateus 13, Mateus 25, né? Você chega com a, você vai chegar à resposta errada. Então você precisa tomar cuidado. Porque você precisa ler o contexto. Mateus 25, parábola das 10 virgens, é uma história da igreja. Que tem uma separação no clamor, no grito. Mas Mateus 13, que é o trigo do joio, do verso 24 ao 30, Jesus te diz o contexto. Ele diz que o campo
Ele diz que o campo é o mundo. Então, no mundo, vai existir uma separação entre o bom e o ruim. Entre a pessoa boa e a pessoa ruim. Em termos do livro de Gênesis, ele iria dizer os filhos de Deus e as filhas do homem. Dois grupos. Então, tem dois grupos do mundo. Essa é a história que Cristo dá. E o que nós fizemos é que nós criamos uma linha de agricultura . A gente volta para o que é Mateus 13, 24. E a gente vê que o campo tem que ser preparado primeiro. Então a gente tem um período de arar, a chuva temporã, a chuva serôdia e a colheita. O que eu quero que nós lembremos é que esses últimos três marcos são três marcos que Ellen White nos dá. Todos esses três aqui, o último é direto do estudo de profecia. Esses dois marcos aqui, tempo do fim, 1989 e 11 de setembro, não podem ser achados na inspiração, não se acha lá. Independente do que as pessoas te digam, você não consegue ir para testemunhos para a igreja volume 9 e encontrar 11 de setembro lá. Não tem como. Não tem como você ir para Life Sketch ou Review and Herald e achar 11 de setembro nos escritos de Ellen White, que são os textos, né, que a White fala das torres caindo. Não tem como. Não tá falando sobre isso. Só quero fazer um ponto do pensamento que a gente tá tendo. Lucas 10, de 24 a 25. O assunto, o tema, é de como você ler a lei. Como você lê a inspiração. É o que determina se você vai ter vida ou morte. Eu não acho que a gente pensa sobre isso de uma forma clara o suficiente. Gente, com cuidado, eu não acho que a gente pensa isso com cuidado necessário. Não é sobre o que você crê. Não é que se você lê ou não. A maioria das pessoas que são atraídas nesse movimento são bem conservadores na sua perspectiva, na sua visão de mundo. E eles olham para a conferência da igreja e atacam ela na seguinte base. Ou a igreja não lê o espírito de profecia, ou eles não creem no que eles leem. Mas nós sabemos que esse não é o problema. Qual é o problema? O problema não é se você crê o que você lê, que dá, isso não dá a vida eterna. É o que você entende do que você lê. Ou como Cristo disse, como lês. Esse que é o assunto. Então eu quero que você se lembre disso. Não é se você lê ou não, é como você lê. Cada um de nós lemos inspiração. O assunto é como você lê. E eu quero que nós não sejamos enganados nesse ponto. Se você for para Daniel 11, verso 40, e você pergunta duas pessoas,
Eu vou te dar um, você me dá outro. Eu faço o difícil, você faz o fácil. A gente pergunta para Daniel e a gente pergunta para. Para Ellen White. Essas são as duas pessoas a qual você vai perguntar. O que que o verso 40 quer dizer, significa? E ambas as pessoas vão te dizer o quê? Tem um tempo do fim. Você vai para qualquer pessoa do mundo. Preferencialmente uma pessoa esperta. Pede para ela ler o verso. E eles vão todos te dizer a mesma coisa. Só tem um tempo do fim. Tem um artigo definido. É um evento singular. João escreve dessa forma. Eu acho que ele quis dizer. Daniel escreve dessa forma e ela te confirma isso. É. Ele quis dizer. Daniel escreve dessa forma e ela te confirma isso. E o que ambos dizem? Que tem apenas um tempo do fim. Então, agora, se você acha que é só eles, você poderia perguntar Uriah Smith. Então, Uriah Smith, eu digo de forma respeitosa, ele simplesmente copia as pessoas. A gente chamaria isso de plágio. Ele simplesmente copiou de outra pessoa. Quando ele escreveu Daniel 11, quando ele escreveu sobre Daniel 11, quer seja um historiador ou de um irmão da igreja. Então ele copiou o entendimento de Daniel 11, verso 40, de um pioneiro milerita. E acredito que eles disseram: só tem um tempo do fim. Uriah Smith copiou de Carlos Fitch. Então você deveria fazer a pergunta. E quando a gente começa a falar sobre o assim diz o Senhor, enquanto você crê que existem dois tempos do fim, e qual lógica você usa? Porque não diz no verso e não diz na inspiração. Não diz no verso, não diz na inspiração. Então você tem que desenvolver um argumento forte para criar um novo tempo do fim, e a gente chama de 1989. Então a gente tem argumentos fortes para isso, mas eles não são baseados no assim diz do Senhor. Então não seja enganado nesse assunto, nesse problema, né? Então quando a gente faz essa linha, e eu simplesmente coloco 1989 aqui, você tem que saber que isso não é um passo fácil a dar. Ellen White nunca vai te ensinar isso. E nem mesmo ela sabe sobre 11 de setembro. Se você perguntar a Ellen White, isso daqui seria o quê, o tempo do fim? Seria 1798. Isso daqui seria 1844. 22 de outubro. Isso é o que seriam esses dois marcos. Lembra do assunto de escalabilidade ou fractais. Quer você vá com a versão de Ellen White? Que seria 1798. Ou com a nossa versão. O padrão é o mesmo. Qualquer uma das versões, o padrão é o mesmo. Jesus disse: é a história do mundo. E quando você pega a versão de Ellen White, faz muito mais sentido. Porque tem integridade. No tempo do fim, que significa
que é no tempo, quando o mundo vai vir ao seu fim, Deus vai começar a preparar um povo de 1844 até o segundo advento. A gente pega uma versão de escala disso daí, um fractal disso, e a gente faz isso daí 11 de setembro. E 11 de setembro é muito mais difícil de conceptualizar, de entender, de pegar. Mas é verdade. Nós temos dois grupos, a igreja e o mundo. É Parábola de Jesus, página 70.2, em inglês. Ellen White vai comentar na frase de Jesus aqui, de Mateus 13, verso 38. Ela diz: Cristo diz que o campo é o mundo, mas nós temos que entender que o campo é a igreja no mundo. Então eu quero que a gente entenda o que isso quer dizer. A igreja no mundo. Tem alguma outra igreja em algum outro lugar? Em algum lugar? Porque ela diz a igreja no mundo. Existe outra igreja? Claro que tem outra igreja. Se a gente não está certo, vai para Gálatas capítulo 4. Ao você abrir em Gálatas 4, Jesus diz: não naquela montanha. Que montanha era essa? Jerusalém, lembre-se. Monte Sião. Ele diz: nem na sua montanha Gerizim, nem na montanha de Jerusalém. Ele disse o quê? Em espírito, em verdade. Paulo vai pegar esse conceito de espírito e verdade. Ele vai usar a frase ou conceito de promessa e liberdade. Estamos em Gálatas 4. Começando no verso 21. A gente não vai ler do verso 21. Verso 24. Essas coisas são uma parábola de duas alianças. Um do Monte Sinai, gerando que é de Agar, e o Monte Sinai também é o quê? No verso 25. O Monte Sinai é igual ao quê? A gente está no verso 25. Monte Sinai é Jerusalém. Consegue ver isso? Jerusalém é o Monte Sião. Ele não diz Monte Sião. Ele diz simplesmente Jerusalém. Então essa é a Jerusalém aqui. É Jerusalém de João 4. Jesus diz, em espírito e verdade. O que que Paulo diz? Ele não diz espírito e verdade. Ele diz o quê? Verso 26. Mas a Jerusalém que é de cima é livre. Ele diz o quê? Jerusalém que é de onde? De cima, no céu, ela é livre. Quantas Jerusaléns a gente tem? Você tem duas. Você tem uma que é espírito, e a outra que é literal, na terra. Então a gente tem uma outra testemunha aqui,
uma testemunha que se repete, que o que a gente está ensinando é verdade. Se você está adorando em Jerusalém, o que é você? De acordo com Paulo aqui. A última parte do verso 25. Você está em servidão. Você é um escravo. Você é um escravo ao pecado. Se você adora, depois do tempo do fim, na estrutura da conferência da igreja, você é escravo ao pecado. Você está adorando, como você está adorando a Deus? Na carne e em erro. Porque agora você deveria ser livre dessa Jerusalém. Você deveria estar adorando na Jerusalém celestial, em espírito e em verdade. Ellen White vai dizer: nós precisamos pensar sobre isso em respeito à igreja que está no mundo. O motivo por que isso é importante é que todo adventista vai te ensinar que essa pedra é quem? Jesus. Se isso aqui é Jesus, o que que é essa montanha? Aonde está essa montanha? Onde Jesus vive no momento? Jesus está morando no céu. Isso daqui é o segundo advento. Porque é no fim do mundo, quando a estátua é destruída. Então Jesus vai vir do céu para a terra. Então eles ensinam que isso daqui é a igreja onde? Essa montanha. É a igreja no céu. Mas Ellen White está te dizendo o quê? Em Parábola de Jesus, página 70, em inglês. Tem que procurar ver qual é o português. É a igreja. É a igreja no mundo. Sempre, tudo ali fala é sobre a igreja no mundo, não sobre a igreja no céu. Como a gente sabe disso? Em Apocalipse 12, o que que Apocalipse 12 ensina? Aqui está. Apocalipse 12. De onde vem esse dragão? Ele é lançado do céu. E ele faz guerra aonde? Ele faz uma guerra na terra. Contra quem? Com a igreja na terra. Então é tudo sobre a igreja na terra. Quer você vá para Apocalipse 12. Ou se você for para a parábola de Jesus, a frase de Ellen White. Quer você vá para João 4 ou Galatas 4. Não seja enganado sobre o que Daniel 2 está ensinando. Isso daí não está ensinando sobre o segundo advento. Isso não é um símbolo da igreja no céu. Isso é um símbolo de uma igreja que tinha integridade, ou pelo menos uma igreja a qual Jesus ia lidar, e ele ignora o comportamento deles, nesse senso deles terem integridade. Porque eles são Laodiceia. Mas agora chega um tempo onde você não pode adorar a Deus na montanha delas, dos samaritanos ou dos outros dois. Porque agora é em espírito e verdade. E isso daqui tem integridade, a pedra, a montanha não. Isso daqui tudo se passa aqui na terra. Não é no céu. Vamos orar? Pai Celestial, nós agradecemos
por nós temos a oportunidade de viver no tempo do fim. E nós temos a possibilidade que o Senhor nos ofereceu, o grande privilégio em adorar a Ti em espírito e verdade. Nós sabemos que nós podemos ser o cumprimento de Mateus 5. Nós somos destituídos de espírito. Você disse que nós podemos ser abençoados se nós reconhecemos nossa condição. Quer dizer que então depois podemos receber o Espírito e ter o privilégio de cumprir João capítulo 4. Que isso possa ser nossa experiência. Em nome de Jesus. Amém.